Droppers! E aí, tudo bem com vocês? Carla Moraes para aquele nosso Morning Drop de hoje na barulheira das ruas de Rio Preto. Mas vamos lá, né? Porque a gente não pode parar. É o seguinte, a palavra que eu selecionei para nós hoje é cast. Cast em inglês significa elenco. É elenco, sabe? De peça de teatro, de filme. Então, elenco ou então gesso. É, quando você quebra o braço, você tem que pôr um gesso no seu braço. É isso que eu vou ensinar para vocês hoje. Então vamos aos exemplos. The cast of the play will be on stage soon. Então, o elenco do espetáculo estará no palco em breve. They've already selected the cast for the new Batman movie. Então, eles já selecionaram o elenco para o novo filme do Batman. Being part of the cast of O Alto da Compadecida was something amazing. Então, fazer parte do elenco do Alto da Compadecida foi algo extraordinário, foi maravilhoso. Isso é verdade, gente. Alguns anos atrás eu fiz parte do elenco do espetáculo O Alto da Compadecida aqui em Rio Preto. Foi a coisa mais legal que eu já fiz. Muito bom. Agora vamos lá como gesso, então. When I broke my elbow, I had a cast for 15 days. Então, quando eu quebrei meu cotovelo, eu fiquei com gesso por 15 dias. Isso é verdade, tá, gente? Não é mentira esse bilhete, é verdade. Eu fiquei mesmo, foi horrível. John's cast is coming off today. Então, o John vai tirar o gesso hoje. Eu não achei nenhuma música com cast no título ou alguma coisa assim. Eu só achei uma banda que se chama Cast e eles têm várias músicas sobre várias coisas. Se vocês quiserem ir lá conferir no YouTube, vai lá. Eu vou ficando por aqui e volto à noite para o nosso Evening Drops. Um abraço!